Joelson Barcelos, que é o presidente da ABDEG, vai para o segundo ano, aliás, lá é diferente da ABAD, lá é um triênio, pode ser reeleito, ele já está no segundo mandato e ele vai nos contar duas grandes novidades. Aliás, a ABDEG, com 36 anos, anda movimentando demais. Joelson, conte para nós. Em 6 meses vocês já fizeram 10 anos. Eu digo sempre o seguinte, quando você pega algo que já está andando e bem feito para trás, eu só estou fazendo o meu papel, né, de contribuir com aquilo que eu já peguei bem desenvolvido pelos outros presidentes. Eu acho que nós tivemos grandes presidentes, pessoas que pegaram aquilo ali. A Cristina conta que ela era, tirava papel, tirava xerox, né? Ela trabalhava na parte disso e ela conta as histórias, como que foi feito a construção da ABDEG, né, nos primeiros anos. E assim, a gente sabe que foi muito duro. Eu peguei lá, eu entrei tem 20 anos atrás, né? Meu irmão estava na frente, era ele que estava mais, participava mais da ABDEG. Depois ele me chamou e falou, aquele lugar não é para mim, não é para você. E nós lá na empresa temos isso, eu e ele, temos essa complexidade, né? E aí eu comecei a participar e vi como que era o movimento lá. Eu já venho de movimento de CDL, sindicato, e aí eu vi como que o movimento lá era, como que a entidade trabalhava na questão do cooperativismo, e entendi que seria um lugar bom para a gente trabalhar junto e criar esse movimento. Eu acho que hoje nós temos, a ABDEG está fazendo 36 anos, esses 36 anos que ela fez agora, ela está fazendo agora, é com muita luta, muito sacrifício, né? E a gente inaugurou a nova sede lá, uma sede que era um sonho também, acho que sonho de todos nós. E graças a Deus, nesse mandato, a gente está conseguindo fazer algumas coisas que foi sonho anteriores dos outros presidentes e hoje nós estamos conseguindo concretizar. Tem duas coisas também que eu ando percebendo, que eu acompanho vocês, é uma cooperação com o associado, um aumento dos respondentes no número do ranking, deste ranking, houve um aumento. Existe uma aproximação política muito forte e um desenvolvimento também com o trabalho no estado do Rio de Janeiro, que vocês pegaram firme. O que você poderia citar sobre isso? Então, o Rio de Janeiro é um estado difícil de trabalhar, né? E eu acho que tudo que é difícil a gente se une mais. A força nossa, o nosso desenvolvimento, está dentro da nossa dificuldade. E pela essa dificuldade, eu acho que a gente ficou mais unido, nós somos mais unidos, somos mais fortes. A questão política, ela vem porque a gente precisa da questão política. A gente tem uma necessidade do desenvolvimento. Então, ontem eu vi a questão da Onex. Você vê que a força que a Onex tem é pelo sacrifício, porque a gente sabe que nós que estamos no estado do Rio de Janeiro, principalmente, uma tributação muito desigual, entendeu? E a gente sofre muito. É um país muito consumidor, um estado muito consumidor e menos produtor. Então, a gente recebe uma carga tributária na relação do repasse da mercadoria entre a indústria e o comerciante menor, que ele leva ao consumidor final. A gente está nessa cadeia aí que ela é muito prejudicada. Então, nós se unimos muito para que a gente conseguisse ter alguns incentivos para a gente continuar com o nosso trabalho no Rio de Janeiro, né? O Rio de Janeiro é muito difícil para a gente trabalhar na questão política e na questão tributária. Então a gente tem que unir as duas coisas aí, ser forte e unir. E nós se unir, né? Nós como distribuidor e atacadista do estado do Rio de Janeiro, se unir com toda a força para a gente combater a questão da guerra fiscal. E eu também já percebi uma ajuda humana muito também, né, do pessoal, as mulheres, o grupo feminino e também o ABAD jovem, né, que é o Marcelo. Quer dizer, vocês já uniram todas as pontas para fazer uma grande filiada, que eu acho assim que faz um trabalho excepcional. Vocês estão de parabéns e sucesso na Casa Nova. Então, a questão social pela o grupo Elas, né, é um trabalho que, assim, particularmente eu gosto muito. E minha esposa está na frente, a Cristina também é muito dinâmica.
E aí junta força com as outras senhoras, com o pessoal todo que faz parte, e eles acabam fazendo um trabalho legal. E isso, é, como se diz, me agrada, agrada toda a diretoria, e eu acho que isso é bacana. Né? Na questão da 10 de jovem, eu acredito muito na sucessão. E nós estamos ficando velhos, né? Não tem jeito, né? É uma questão... O tempo não para, né? E a gente tem que acreditar nessa sucessão. Se a gente não trouxer esse jovem para dentro, eles vão caminhar para o outro lado. E claro que a ADERJ, a associação, ela depende de uma sucessão, depende de uma renovação. E a gente acredita muito nisso, estamos apostando nisso. Nosso presidente atual lá, o Marcelo, é campeão, ele disse que é um jovem de 40, né? Mas é um jovem. E a gente acredita nessa idade, nesse jovem. O jovem muito verdinho, às vezes não tem um papel de desenvolvimento, ou até de credibilidade, ou até de conhecimento. Né? Eu acho que junta essas coisas todas, esses ingredientes todos, que forma um grande líder, que se forma um grande gestor, que faz ter o resultado daquilo que a gente acredita que pode ter. Eu acho que o Marcelo é um campeão, eu digo ele que é meu presidente. Obrigada e até a próxima com mais novidades da ADERJ. Muito obrigado aí. Que Deus possa estar nos abençoando, né? Para a gente continuar com o trabalho nosso e sempre acreditando que podemos fazer melhor aquilo que a gente já faz.